Fala pessoal, eu sou o Creperzinho. Hoje eu vou jogar com a Sally em Sonic, então deixa o seu like e vamos lá. Bora! I believe I can fly. Nossa, que bosta! Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. E morreu. E morreu. Meu Deus do céu, nossa equipe acompanhando aqui com exclusividade, o cara tentou me matar. Meu Deus do céu, Berg. Onde é que eu tô? Da mãe.
Não. Esse é o tal do mula. Tem muita gente que tem dó do mula. Ai, que burro! Dá zero pra ele!